Fala galera, como é que tá? Tudo beleza? Tudo bem, casa segura de novo aqui, ó. A gente vem aqui só agora pra pegar essas munições aqui, ok? Olha aqui, ó. Aqui. Tem mais duas aqui, pronto. Agora vamos para a próxima missão, clicando aqui em cima. Pluk! Aí. Vem aqui nessa luz. Aqui vamos só ver o que temos para cumprir. Ô, estabilizador chato, para de fazer esse barulhinho chato, mano. Beleza. Aqui tem um policial. Vocês matem ele agora que ele tá de costas pra gente, ok? Tá? Senão ele vai causar problemas. Então matem o camarada ali, que senão ele vai encher o saco. Muito bem, vem aqui, pega essa viatura. A gente vai levar ela agora. A gente não vai levar, a gente vai com ela, tá? Pra polícia não desconfiar de nada. Pra polícia pensar que a gente é polícia, entendeu? Então a gente vai lá no escritório do Corrigan lá e vai fazer uma bagunça lá, beleza? Então vamos levar ela lá. Outra coisa, vocês vão pro lado esquerdo, que nem eu vim, tá? Porque senão a polícia vai ver vocês, ok? E assim, vocês. Opa! Vocês podem, tipo, passar pela polícia, só que vocês têm que passar moderadamente, devagarzinho, aquela coisa toda. Só que lá pro lado direito, eu acho que é mais difícil, mesmo a gente seguindo o trânsito e coisa, a polícia na maioria das vezes vê a gente, então vocês vêm pro lado esquerdo, tá? Ih, tô contra a mão. Não, tá esquisito isso aqui, mano. Deixa quieto, vai. Ai, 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 ai. Não viu. Tudo bem. Então, vocês cuidem aí. Vamos lá. Tem outra aqui na frente. Deixa eu só passar. Opa! Oh! Olha a barrinha lá, mano. Caramba, agora me gelou, hein? Piada do céu. Beleza. Vamos levar lá então. Olha lá, outra. Meio que coisa chata, mano. Beleza então. Mas olha, essa luz vai cair ainda, mano. Vamos lá, vamos ter que. Opa, já foi. Só esperar um pouquinho que provavelmente ela vai seguir pro lado esquerdo e pra vocês também. Olha! Ui, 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 ui. Brincando com a sirene aqui. Ok, meu. Vocês vêm aqui nessa luz e vai abrir aqui, ó. Portão da garagem, vocês entrem. Vem aqui, pega aqui à direita. Cuidado pra não bater. Vem aqui, estaciona, a gente vai pegar o elevador, ok? Então vamos lá. Entrem na luz, pegar o elevador. Saímos aqui. E agora tem outro policial aqui. Matem ele também. Porque ele vai achar estranho a gente aqui e vai querer tirar a satisfação. Começou, disparou o alarme aí. São mulherzinhas, podem deixar. Vem aqui por trás. Vem aqui, vai aparecer um outro filho da puta. Vocês matem ele também. Aqui na direita vai aparecer mais um. Mata ele também. Agora a gente vai pra lá. Segue aqui essas listras. Opa, aqui tem mais um. Pra entrar aqui vai ser fácil. O difícil vai ser um pouquinho sair, né? Que vai ser um pouco mais complicado. Beleza. Ali tem uma mulherzinha. Vocês vêm aqui, plantem a C4, meia volta, saca a arma de novo. Vem aqui, espera dois policiais virem. Mata os dois. Dependendo da vida, vocês prossigam, tá? Se tiver mais de 50, vocês podem ir. Vem aqui, mata esses outros. Vão ter três aqui. Opa. Mais um. Tá, quatro na verdade. Vem aqui, pega a vida. Cadê a vida? Aqui. Aí. Agora a gente vai sair. Vem pra cá. Vem aqui, mata. Mais um aqui, mata. Aqui tem essa vidinha. Opa! Opa, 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 opa. Opa, opa, opa. Calma aí, champs. Opa, ah, aqui tá aqui. Pronto. Aqui também vai ter vida. Então, qualquer coisa, né? Opa! Beleza!
Seguindo. Agora vão aparecer uns carinhas de escudo, quer ver? Espera aí. Ali na frente. Vai sair e eles vão aparecer. Aqui tem mais um. Mata os caras aqui. Aqui, ó. Carinha de escudo, vocês... Cuidado. Se eles desafiar, vocês se metam porrada nele, filha da puta. Toma. Feliz. Vem aqui. Mata esse outro. Pronto. Sai. Deixa eu pegar o elevador de novo, ó. Explodiu ali. Uhul. Aquela coisinha bonita. Muito bem, vem aqui pegar uma maletinha rapidão. Pega uma maletinha. Vem aqui, pega o carro. E agora é negro. É pé na tábua, mano. Ó. Cuidem aqui, porque os portões vão fechar. Então vocês têm que passar antes que os portões fechem. Senão vai complicar a coisa. Aqui essas viaturas vão sair na frente. Só pra incomodar mesmo. Então vocês metam bala nelas também. Ai, cara. Para de encher o saco. Vaza, vaza, vaza. Ó lá. Vão lá na luz antes que o portão feche e vocês passem. Que senão, meu amigo. Senão complica, né? Tá cheio de polícia aí. Olha aqui. Vocês vão lá também. Olha aqui. Passa de novo. Passa aqui. Vem aqui. Cuida pra não se perderem, ok? E pronto, saímos. Conseguimos sair aqui. Ai, vou ter que abandonar o cara. Ai, vai explodir. Ai, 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 ai. Corre, corre, corre. Olha minha vida. Corre, mano. Pega essa outra caminhonete. Assim, ela não vai perseguir vocês. Eu acho difícil ela perseguir. Só se vocês derem muito mole mesmo. Mas se for rápido, ela não persegue, não. Ó, já me perderam. Muito bem, vamos parar aqui e mudar de carro. Vou ficando por aqui, galera. Até o próximo vídeo. Aqui. Comentei, valim, falou e tchau, tchau, galera. Até o próximo vídeo. Um abraço e falou.